gente, quem é a sua Nath? E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer pra vocês algumas celebridades sul-coreanas que estão dentro da comunidade LGBTQIA+. É o mês do orgulho LGBTQIA+. E vocês pedem muito essas temáticas pra gente trazer no canal, né? Uhum. Então, a gente sabe que a sociedade coreana é bastante atrasada nessas pautas de diversidade. Só que a gente, apesar de não ter muitos idols assumidos em vista de cantores ocidentais, uhum, a gente tem até que uma representatividade considerável quando a gente pega pra analisar pessoas que já trabalhavam na indústria aí do entretenimento coreano, que são assumidamente, né, parte da comunidade LGBTQIA+. A gente vai trazer e apresentar pra vocês alguns nomes que talvez vocês não conheçam, uhum, de pessoas super importantes que estão pavimentando uma coisa super importante dentro da Coreia. Mas antes da gente começar a falar desse assunto super importante, já se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo e comenta aqui embaixo, que é muito importante, ajuda muito a gente. E a gente sabe como a discussão lá, ela é atrasada quando se trata da comunidade LGBT. A gente vê que é uma discussão que ela anda a passos minúsculos. Sim. Na Coreia. Então, ter essas pessoas lá pra ajudar nessa discussão é extremamente importante. Na Coreia, logo em 2001, a gente já teve a ascensão de uma cantora transexual chamada Hari Su. Ela lançou sua música Temptation junto com um álbum que foi pro topo dos charts e fez ela ficar extremamente conhecida na Coreia. E essa visibilidade deu pra ela muitos contratos. Ela apareceu em diversos programas na televisão coreana. Ela se casou com um rapper. Eles tiveram aí 10 anos de casamento, segundo entrevistas na própria TV coreana. Atualmente, ela segue mais a carreira de digital influencer, modelo. E ela também, às vezes, traz trabalhos autorais no aniversário do debut, né? Do seu debut pra Coreia. E ela atua muito como um símbolo LGBT na Coreia. Tanto que ela inspirou a criação do primeiro grupo de K-pop com membros trans. E esse grupo é o Lady, gente, que debutou em 2005 aí pra gente. Era um grupo composto apenas por mulheres trans, chegou a fazer um burburinho na mídia, mas infelizmente por causa de todo o conservadorismo dentro do país, elas se apresentaram ao vivo só algumas vezes, fizeram alguns showcases, mas a performance do grupo em vendas e os clipes não hitavam tanto na Coreia, porque a grande massa não abraçou o conceito. Elas ainda tentaram aí fazer photocards, fansigns, eventos, tentar se manter com diferentes tipos de merchan, mas infelizmente depois de 2 anos o grupo se findou, mas é muito importante pro pessoal do K-pop a gente até tira esse marco de ter um grupo com idols trans. Uhum. E a gente precisa falar de uma pessoa aqui que vocês pedem demais pra gente fazer um vídeo sobre no canal, que é o Holland. Sim. Ele é um dos únicos artistas que já debutou assumidamente da comunidade LGBT. Ele é um homem gay, defensor dos direitos LGBTs, e ele coloca isso na sua própria arte. Tanto que o debut dele é classificado na Coreia pra maiores de 19 anos, porque tem um beijo dele com um ator que tá contracenando como namorado dele no clipe. A música é muito linda. Foi uma música que colocou ele no mapa aí pras audiências internacionais. Todo mundo abraçou o projeto, teve um buzz gigantesco, teve ótimas visualizações no YouTube, e ele se mostra um cara muito talentoso, além de ser amigo de vários idols que a gente conhece, como a Yeri do Red Velvet. Ele tira fotos com essas pessoas, ele é um cara bastante influente aí na mídia, ele escreve suas próprias músicas, produz muitas músicas, então a gente fica muito feliz de saber que tem uma pessoa assim, né, levantando a bandeira da representatividade com tanta coragem, obviamente, porque tem todo esse estigma em cima da comunidade LGBTQIA+, dentro da Coreia. Ele ainda não teve um grande hit no quesito, tipo, performance nos charts, performance em vendas, sabe, dentro da Coreia. Mas ele é um cara já que tem muito respeito. E interessante como que as gerações de hoje já colhem um pouco dos frutos que as gerações passadas deixaram, de ter pelo menos essa imposição do respeito, né? Tipo, as pessoas veem ele como um artista de verdade. E em entrevista à Vogue, ele explicou o que ele sente sobre isso, né? Sobre ser um artista assumidamente gay na Coreia. Quando eu era mais jovem, não havia um cantor idol coreano que tivesse divulgado ou revelado abertamente seu status LGBTQIA+. Então, durante meus anos de escola, quando eu estava passando por momentos difíceis, fui muito influenciado por artistas pop ocidentais de LGBTQIA+. Eu sabia que precisávamos de uma figura semelhante na Coreia. Sim, realmente. A gente precisa de mais, inclusive. Uhum. Agora a gente vai trazer um cantor de R&B, o Marshall, pra lista. Assim como rola no Marshall Bank, tem o seu codinome Marshall aí na indústria da música. Se assumiu pra revista Time Out no ano de 2015. Ele é artista da Feel Good Music, que é a casa de pessoas como a Yumirei, o Tiger DK, a Beezy. Ele é um homem que nasceu nos Estados Unidos, que nunca escondeu a sua orientação sexual, que sempre levou isso pras suas músicas e que tem quebrado muitas barreiras no R&B, porque ele é apenas
um cantor como qualquer outro. Acontece dele ser parte da comunidade LGBTQIA+, também. Mas ele é muito mais do que só isso. Ele é um cantor talentosíssimo, com músicas incríveis. E ele vem quebrando esses paradigmas, porque a gente sabe como, principalmente a comunidade do hip hop e do R&B, é bem inóspita às pessoas, principalmente homens LGBT. Então, assim, uhum, é muito importante a gente ter vozes como a dele. Então vai consumir a arte dele, porque ele é um puta cantor. Agora a gente precisa falar da pessoa que abriu as portas para que todas essas pessoas que a gente falou agora pudessem vir à tona e se assumirem da comunidade LGBT. A gente precisa falar de Hong Seok-jeon. Ele é um cara extremamente famoso na Coreia. Ele é uma celebridade há muito tempo. Ele tinha emprego como host num programa infantil, era conhecido por toda a Coreia pelos sitcoms que ele participava nos anos 90, e além de outros contratos em estações de rádio. Até que ele foi entrevistado num talk show naquele mesmo ano, em 2000, e ali ele mudou a vida e a carreira dele para sempre. Ele se assumiu um homem gay. E no dia seguinte a vida dele desmoronou completamente. Ele tava perdendo os contratos, ninguém atendia as ligações dele, mas até a família dele tava pedindo pra ele, né, cair em si, se retratar, pedir desculpas, porque ele tava perdendo muita coisa. Pedir desculpa de quê, gente? Ai, pelo amor de Deus. Não, olha. E ele acabou se entregando a muitos vícios na época, porque ele achava que seria a única solução plausível pra cair vida dele. Depressão, né? Óbvio, caiu em depressão. O mundo dele foi tirado dele em questão de momentos, a troco de nada, só por ele ter revelado quem ele é. Sim. Mas essa história tem um final feliz, porque ele deu a volta por cima. E a posição dele na TV coreana acabou sendo restaurada. Ele vive aparecendo em reality shows, em talk shows, em programas de TV. E ele ainda é o queridinho das celebridades. Todo mundo ama ele na Coreia. Deu a volta por cima, gente, finalmente. Gente, sério, essas histórias que a gente precisa. Me lembrou um pouco o caso da Ellen, assim, nos primórdios, que ela tava no topo. Se assumiu lésbica, perdeu tudo, depois deu a volta por cima, tendo o talk show dela. Me lembrou, teve esse feeling, assim. Eu adoro finais felizes pras pessoas que perdem as coisas injustamente, sabe? Como no caso dele. Agora a gente tem que falar de uma modelo, a Choi Hambi, que participou do Korea's Next Top Model de 2012. Além de modelo, ela também é atriz, ela também é cantora. E ela chegou a lançar um álbum solo chamado Not My Style em 2015. E com a carreira dela indo tão bem, ela debutou num grupo chamado Mercury, com três mulheres cisgêneros, já que ela é uma mulher transgênero, sendo a única abertamente da comunidade LGBTQIA+. Os fãs não têm certeza de quando foi o possível desband do Mercury, que nunca foi anunciado oficialmente. Mas a galera pondera que o desband possa ter ocorrido ali a partir de 2016. E o interessante é que ela é reconhecida legalmente como mulher coreana, mesmo essas pautas sendo pouco avançadas, e às vezes não é todo mundo que consegue mudar seus nomes nos documentos. Ela é legalmente uma mulher coreana perante a lei. Uma outra pessoa que a gente precisa falar aqui, que é uma pessoa que inclusive a gente conhece, a gente já chegou a fazer vídeo com essa pessoa aqui, a gente vai deixar nos cards pra vocês, que é o Navinte. Ele é ex-membro do Top Dog, e hoje ele é coreógrafo em um estúdio na Coreia, e ele chegou em uma live falar abertamente sobre a sua sexualidade. Ele se declarou um homem assexual. Pra aqueles que não conhecem o termo assexual, é a pessoa que realmente ela não sente atração sexual, mas isso não impede a pessoa de ter um relacionamento, ter relações sexuais no futuro com um futuro parceiro ou parceira. Pode acontecer, só que a pessoa ela não sente esse desejo. Ela não tem essa coisa intrínseca dentro dela de ser movido pela libido e afins. Mas isso nada impede ela não ser uma pessoa romântica, até porque tem os assexuais românticos, que são pessoas que se interessam pelo relacionamento a dois com alguém. Então, assim, tem várias coisas. E é uma sigla pouquíssimo comentada e explorada das siglas LGBTQIA+. Então, assim, é mais uma representatividade muito importante. Ele é um cara super legal. Sim. Ele foi um querido, um fofo com a gente. Dá pra ver que ele tem uma aura muito boa e tá trazendo aí mais representatividade pras pessoas que, às vezes, têm também a sua sexualidade descreditada. Porque, sim, ser assexual é uma sexualidade. É uma sexualidade, existe. Essa aí, gente, provavelmente vocês já devem ter ouvido falar dela, que é a Som Hein, que participou do Idol School, que é aquele reality show da Mnet que deu origem ao Promise 9. Ela não debutou no grupo. E o interessante é que tudo foi, depois de um tempo, ela chegou nas redes sociais e se assumiu uma mulher bissexual, gente. Sim. Foi um frenesi. Ela fez um post falando que ela estava em um relacionamento com uma mulher. Obviamente, os fãs ocidentais receberam ela com muito carinho, de braços abertos. Ela foi recebida como uma enxurrada mesmo de apoio e mensagens positivas. Ela chegou em 2019 a fazer seu debut enquanto uma solista. E todo esse post dela rendeu até, tipo, matéria no Korea Times. Um jornal noticiou isso. Tamanho foi o buzz dela na internet. Ela, depois de um tempo que ela fez a revelação que ela era bissexual, chegou a postar uma foto com a sua namorada, que era uma menina que não era famosa, era uma não celebridade. E depois de um ano, infelizmente, o relacionamento chegou a um fim. E ela mesma noticiou isso nas redes sociais dela, falando que, tipo, já que a galera tava sabendo do relacionamento dela e tinham apoiado tanto ela quando ela tinha se assumido, ela também queria dar
esse feedback pros fãs de como é que tá a vida pessoal dela. A gente achou a atitude dela super corajosa e a gente deseja que ela tenha muito sucesso porque ela é muito talentosa. Falando em bissexualidade, uma outra idol que também se assumiu bissexual foi a Jie, ex-membro do grupo What's Up. Ela postou fotos nos seus stories falando que ela ama homens e mulheres e que inclusive ela tinha uma namorada que estava muito feliz com isso. Em janeiro do ano passado, não tem muito tempo. Depois ela postou uma foto dela mesma no seu feed com a legenda Love is Love, amor é amor. Mentiu? Não mentiu, né? Mentiu. E último, mas não menos importante, tendo aí uma pessoa muito amada, Jokwon, que foi integrante do 2AM, que era um grupo da JYP, que foi proveniente aí do reality show que originou o 2PM e o 2AM, que era o grupo que o Jokwon fazia parte. Desde seu debut, a sexualidade de Jokwon sempre esteve em xeque, pessoas perguntando, ele é gay? O que ele é? O que ele não é? E tal, vários rumores. E depois de muitos anos na indústria, de ter se provado não só uma grande personalidade da mídia, um ser humano sensacional, cantor e dançarine e várias outras coisas, ele se assumiu uma pessoa não binária. E acerca de todas as experiências que o Jokwon teve em sua vida, ele disse o seguinte pro público. Ser sem gênero é minha arma. No passado eu tinha medo de passar uma imagem neutra. Se pessoas falassem que eu pareço uma garota, eu pensava que aquilo não é verdade. Mas agora eu estou bem com isso. Se as pessoas disserem que eu pareço a Choi Jiu ou a Taeyeon, eu estou bem com isso. Uma coisa interessante que a gente tem que falar, gente, é que o Bang Si-hyuk, que é o CEO da Big Hit, atual HYBE, que fundou a empresa do BTS, ele costumava trabalhar como produtor na JYP. E Jokwon revela que a primeira pessoa que deu pra ele um par de saltos foi o Bang Si-hyuk. Então tem aí essa coisa interessante pra gente falar, que ele também falou na entrevista, que foi super legal. O Jokwon é uma pessoa maravilhosa e a gente, assim, é muito feliz de ter essa pessoa pra representar tanta gente no K-pop, sendo um idol, tipo, lista A. E Jokwon é uma pessoa que sempre trouxe pra suas performances, né, essa coisa que a galera não tava acostumada a ver. Em 2012, por exemplo, ele trouxe uma música chamada Animal. E nessa música, ele está se expressando totalmente fora da binariedade. E essa performance é de 2012, na época que ninguém falava sobre isso. E na época, Jokwon nem tinha se assumido. E ele advoga muito sobre quebrar esses padrões de gênero que existem na sociedade também e contra o preconceito. Há tantas pessoas diferentes no mundo, entre homens e mulheres, as minorias LGBTQIA+, pessoas com deficiência ou pessoas de outras culturas. A aparência de todos e como elas andam são diferentes. Não há lei que institui que mulher deve ter cabelo longo ou homem não pode usar maquiagem. Mulheres não precisam usar apenas saltos e homens não precisam usar apenas chuteiras. E mesmo com todas essas pessoas existindo na Coreia, a discussão lá sobre a comunidade LGBT é praticamente inexistente. É, a gente tinha amigos LGBTs que a gente fez quando a gente estava na Coreia e realmente é um país bem assim atrasado nessas discussões. Mas que bom que pelo menos essas pessoas estão conseguindo levar essa discussão mais fundo, mais além, mostrar que elas existem sim, que elas estão aqui, que elas não vão embora e que hoje as coisas estão um pouco melhores do que elas estavam há 10 anos e a gente espera que com toda essa discussão e essas celebridades vindo a público mesmo, se revelando pessoas da comunidade LGBT, que daqui a 10 anos a gente tenha idols mesmo, grupos de K-pop ortodoxos lista A, se sentindo confortável bastante pra se expressarem pela forma que eles são, que são pessoas maravilhosas, a gente fica muito feliz de poder trazer, finalmente, um vídeo todo pra voltar pra essa temática, né? Vocês sempre pediram e agora, por que não trazer no mês do orgulho LGBTQIA+, que é um mês tão especial pra tanta gente, inclusive pra gente nesse canal. Então é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, passa esse vídeo adiante se você gostou da temática, comenta, engaja esse vídeo. Muito importante. E é isso, gente. Um beijo. Annyeong!